Motor na ESPN. E sua parceira, vinda de Adelaide, na Austrália, a pesadelo, Rhea Ripley. And her tag team partner from Adelaide, South Australia, Rhea Ripley. Aí estão elas, terão combate contra as campeãs Carmela e Queen Zelina. E se vencerem, Liv Morgan e Rhea Ripley serão acrescentadas à decisão do título na WrestleMania. Que bela arrancada de Neymar! Passou pelo primeiro.